Uno, dois, três, quatro. A tonalidade é Ré maior, tem dois sustenido. A unidade de tempo é semínima. Unidade de compasso é semibreve. Fórmula de compasso 4 por 4, é um quaternário simples. Ritmo inicial, tético. Compasso completo. Expressão do hino e de submissão. Fá, Fá, Sol, Fá, Mi, Fá, Mi, Ré, Ré, Sol, Fá, Mi, Fá, Ré. Fá, Fá, Sol, Fá, Mi, Fá, Mi, Ré, Ré, Sol, Fá, Mi, Fá, Ré. Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Dó, Si, Lá, Sol, Fá. Fá, Sol, Si, Lá, Ré, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, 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 três, quatro. Um, dois e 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 três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois e três, quatro. Um, dois, três. Um, dois e três, quatro. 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 Um, dois, três, quatro. Ta ti ta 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 ti ta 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 ti ta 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 ti ta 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 ti ta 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 ti ta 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 ti ta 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 ti
ta, ta, ti, ta, ta, ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, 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 ti, ta, ta, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, re, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, re. Ré, do, si, la, sol. Do, si, la, sol, fa. Fa, sol, si, la, ré, do, do, si, la, sol, fa, mi, ré. Se vocês gostarem do vídeo, não esqueçam de dar um like.